Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, para quem não me conhece, eu sou o Matheus do canal Concertos e Projetos. Nós estamos com essa lavadora Brastemp aqui, pessoal. Olha o barulho que essa máquina está fazendo. Galera, esse é um problema clássico de mecânica, ok? Nós fizemos a placa dessa máquina, trocamos a placa e agora ela está com esse barulho aqui, a cliente me relatou. E vocês vão ver que isso é um problema muito recorrente. Olha aí, ó. Ela vai embalar já já. E aqui, galera, isso é um problema crônico de máquina, beleza? Se você tem uma máquina que está passando por esse barulho, nós vamos estar em breve fazendo esse serviço para cliente. Olha aí, ó. Então, fica a dica. Você que tem uma máquina fazendo esse barulho, se inscreva no nosso canal que em breve nós vamos fazer o conserto dessa lavadora e eu vou mostrar exatamente para vocês o que faz a máquina fazer esse barulho. E ative o sininho para vocês receberem